acontece aqui? Viu o rio de lá e daqui. Ali veio passar mais água. Dava pra cá. Vinha de lá pra cá ou daqui? Vinha de lá pra cá. E desce também. Dava, encontrou tudo aqui. Cadê a geladeira, Luma? Vou pegar ela agora. Vai passar no BRTV a gente. Tá com a geladeira. A casa aqui foi invadida pela rádio. Aqui. É só aqui. É. É daí, cara. Ali na parede, a altura que a água ficou.